Você gosta de bombom Caribe? Se você gosta, você vai amar esse bolo, porque ele é feito com recheio caseiro de bombom Caribe. Ficou simplesmente um espetáculo. Eu já comecei amassando as bananas ali, colocando umas gotinhas de limão para não ficar escuro. Quem quiser o recheio escuro, é só não colocar o limão, tá bom? Vou derreter o açúcar. Quando ele estiver bem lisinho, vou adicionar a manteiga e o creme de leite da Piracanjuba, que faz parte aqui da minha cozinha, tá bom? Vou mexer isso aqui bem e vai ficar esse caramelo simplesmente maravilhoso. E olha só essa cor. Agora é só colocar a banana, vou mexer por mais 30 minutinhos ali aproximadamente, ou até ele ficar assim, ó, bem firminho. Aí depois é só colocar numa tigelinha, levar na geladeira, deixar esfriar e olha só a consistência que fica esse recheio, minha gente. Simplesmente maravilhoso. Para umedecer a massa, eu tô usando leite evaporado, sabor chocolate. Vou molhar todas as camadas, gente, para ficar bem úmido, tá? E recheio tem que ser bem generoso, tá bom? Depois que eu terminei ali, eu vou deixar ele dar uma descansada ali por 6 horas na geladeira e só depois eu vou colocar a cobertura do meu bolo, tá bom? Eu tô usando essa cobertura de chocolate. Você pode usar uma ganache também para estar cobrindo o seu bolo aí, que vai ficar simplesmente um espetáculo. E para finalizar, não pode faltar o nosso bombonzinho Caribe. E aí, gostaram desse bolo?